Acesso único, tempo livre, apenas celulares com você. Pode passar? Pode fechar, moço. Obrigado. Bota no seu bolso, tem que ser novo. Eu dei um medo. Só quando conversou, mas depois você faz nada. Pegou só assim no meu braço. Você, dessa vez você tá tranquilo, né? Foi mais. Não, da outra vez eu também achei ele bem bonito. Relaxou e depois. Mas não. Quando foi isso? Você quer arrumar outra volta? Tá arrumando ainda. É. Você quer arrumar outra volta, né? Aqui. Ixi, chega a dar um medo. Ah, pode ser as pessoas tirarem foto. Porque a bom dia, bom dia. Tudo bom, né? O canhoto,